Fala galera, beleza? Papa Yankee 2, Kilo Delta Uniforme, operando aqui o Flex Radio, remotamente nesse console. O rádio tá lá em cima, na estação, que é no sótão, e eu queria demonstrar para vocês aqui um pouquinho sobre os ruídos que eu tenho aqui em casa. De cara, você vai ver esses ruídos espaçados, tá vendo? Que eu não sei onde está. Esses ruídos aqui, ó, praticamente é de ruído de fonte, tá vendo esses ruídos, esses sinais espaçados iguais, ó? Isso aqui é ruído de fonte. Isso aqui com certeza são fontes e eu não consegui identificar. O que eu vou mostrar para vocês aqui são alguns ruídos que são identificados. Algum não, um ruído que é identificado aqui em casa que eu acaba sofrendo bastante e danificando um pouquinho minha recepção. Bom, sem corte de câmeras, estamos na cozinha. Aquela é uma lâmpada de LED, vocês vão ver. Eu vou acender aquela lâmpada de LED, dar uma olhada como que o meu receptor SDR vai se comportar. Vou aumentar o volume pra vocês verem, ó. Matou minha recepção. Aquela lâmpada de LED ali. Eu vou apagar ela. Essa é a verdade. Mas agradecido aí, viu? O Serrão Romeu também. Escutado, certo? O Charlie Romeu também. Aí, ó. Tudo aí, manda um abração pro Mato. Tá vendo? O mais incrível é que eu tô no cômodo da cozinha. Agora eu vou aqui, ó, acender essa luz da sala. Fica olhando, ó. Vou acender a luz da sala. Não dá nada. É a mesma marca, o mesmo modelo. Tá vendo? Vou apagar ela aqui e vou acender a luz da cozinha. Matou a recepção. Tá vendo? Então é o seguinte, galera. É uma questão de pesquisar. Pesquisar, olhar, desligando as coisas, fazendo, ligando, desligando. Vocês vão ter aí assim, uma boa investigação e com certeza vai achar onde que vem esses ruídos aí. Beleza? Espero que tenha dado uma dica legal pra vocês. Demonstrando, compartilhando um pouquinho aqui do que acontece aqui em casa e com certeza de uma forma ajudar vocês aí. Beleza? Um abraço para todo mundo. Papa Yankee 2 Kilo Delta Uniforme. Para quem ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Um grande abraço. Tango, tango, câmbio, câmbio. Tchau, tchau.